eu estou extrapolando. Hoje acho que não vou nem entrevistar homem, só mulher hoje. Camila Castro, com o seu CD. Gente, olha que coisa linda. Camila, me conta uma coisa. Além de bela, bonita, elegante, simpática, desde quando você gosta de cantar? Então, eu canto profissionalmente desde os 10 anos de idade. Sou do interior de Goiás, de Tumbiara, onde a música sertaneja sempre esteve presente na minha vida, é a minha raiz. E hoje eu estou com 23 anos, 2 anos em São Paulo, gravei meu segundo disco da carreira, produzido pelo grande César Augusto, um querido. Que maravilha. Tenho parceria aí nesse disco, composição minha e dele. Estou muito feliz com o trabalho, agora numa fase de divulgação desse CD. Estou muito feliz. E pode ter certeza que vai ter muito boa divulgação, porque quem está cuidando de você é a Lu Barbosa. É uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande e é uma hiper profissional. Agora, show você tem quantos marcados já? Então, agora eu estou em fase de divulgação. Eu saí em todo o interior de São Paulo, estou fazendo todas as rádios do interior de São Paulo. E tenho show em Lins, Catanduva. Toda cidade que eu vou passando, o pessoal vai gostando do trabalho e contratando o show. Está bem legal, a banda também bem profissional, o pessoal super talentoso. Meus músicos que acompanham também cantam comigo durante o show. Que bacana. Trabalho que está me deixando muito satisfeita, muito realizada. Eu amo o que eu faço. É isso aí. Camila Castro, aqui ó. Ah não, você perde o foco. Foca aí, ó. Gente, Camila Castro, sucesso, show VIP. É pra você, roda aí. Quer viajar? Viagem com segurança. Encontre suaviagem.com.br. Reserva de passagens aéreas, hotéis, locação de veículos e pacotes especiais. Encontre suaviagem.com.br/11133. Pacotes nacionais e internacionais. Tudo na medida do seu bolso. Seja inteligente. Viaje com a gente. Encontre suaviagem.com.br/11133. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe. É o charme, é simpatia, é o show VIP. Estar no ar, saber viver, poder amar, saber curtir. É tudo de bom, é tudo tão chique. Mostrar sua vida num clipe. É o charme, simpatia, é o show VIP.